Bismillahirrahmanirrahim. Meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam al-Bukhar, rahmahullah ta'ala, hadith de Sayyidina Anas ibn Malik, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele diz, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unsur akhaka madhuluman aw zalima. Apoie o seu irmão, aquele que é injustiçado ou aquele que comete a injustiça. Um companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: Ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, haza unsuruhu madhuluma. Este eu posso apoiá-lo depois de sofrer alguma injustiça. Fa kaifa ansuruhu wa huwa zalima? Então, como é que eu poderei ajudá-lo se ele é o próprio injusto, aquele que comete a injustiça? Numa outra palavra, no livro de Imam al-Bukhar, rahmahullah ta'ala, o homem perguntou, Ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, haza nansuruhu madhuluma. Este nós podemos ajudá-lo, apoiá-lo, quando ele sofre alguma injustiça, quando ele é vítima de alguma injustiça. Afara'aita fa'idha kana huwa madhuluma. O mensageiro de Allah, e se ele for o próprio injusto, kaifa nansuruhu? Como é que podemos ajudar a este homem? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, na primeira, khudhu fawqa yadayhi, pegai pela mão para impedir cometer a injustiça. Numa outra narração, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, aquele que comete injustiça, vocês devem apoiar. De que forma? Quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, esse vosso irmão que cometeu a injustiça, vocês devem detê-lo a cometer injustiça, fa inna dhalika nasru, porque isso significa apoiá-lo. Ummati, o povo muçulmano está dito, está autorizado, está entre apoiar todas as situações que encontram todos os membros dessa nossa congregação. Muçulmanos devem apoiar o injusto, muçulmanos devem apoiar aquele que é vítima da injustiça. Aquele que comete injustiça, os muçulmanos não devem denigri-lo. Os muçulmanos não devem rebaixá-lo. Os muçulmanos não devem difamá-lo. Mas sim, se ele for vítima, apoiamos. Se ele for aquele que comete a injustiça, nós detemos ele aqui dentro do Islã para que ele não cometa injustiça. Tomem essa palavra que consta no livro de Imam al-Bukhar. Porque nós olhamos as pessoas todas insultando a uma figura, a uma pessoa que é muçulmana. Todos eles insultam, mas também assistimos muçulmanos se compactuando com esses insultos. Escutem o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadith encontra-se no livro de Imam al-Bukhar, rahmahullahu ta'ala. É um hadith narrado por nossa mãe, Ummi Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha, em que ela disse, Atau Yahuda, innal Yahuda atau Nabiya sallallahu alaihi wasallam. Os judeus, um grupo de judeus, vieram ter com o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, e eles disseram, Assalamu alaik, que morras logo, o Muhammad. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam respondeu, Wa alaikum, a vocês também. Ummi Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha, não se conteu e respondeu, Assalamu alaikum, que vocês morram, Wa la'anatullahi alaikum, que a maldição de Allah esteja convosco, wa ghadabu alaykum, e que a zanga de Allah também esteja convosco. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando viu a sua mulher a responder daquela forma, disse, Mahla ya Aisha, oh Aisha, o que te deu? O que te deu a ti agora de tomar essas atitudes? Alayki birrifq, mantenha a gentileza, mantenha a nobreza. وَإِيَّاكَ وَالْفَحْشِ ou وَإِيَّاكَ وَالْعَنْفِ وَالْفَحْشِ, afasta-te, não te deixe levar com comportamentos indecentes por causa deles. Oh Aisha, não perca a sua postura como muçulmana. Oh Aisha, mantenha-te como muçulmana, não te deixe influenciar com eles e você perder aquilo que é a sua postura de ética. E ela disse para o seu querido e amado profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, ou alam tasma'u ma qalu, o mensageiro de Allah, por acaso não escutaste o que eles falaram?
E ele perguntou à mulher: ó minha esposa, ó Aisha, awalam tasma'i ma qalu ma qultu? Por acaso você não escutou o que eu respondi a eles? Eu respondi a eles: wa alaykum. Escutar agora bem. Fa innahu yustajabu li fihim wa la yustajabu lahum fiyya. Escutou bem? É como se o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dissesse: para eles, perante Allah, significa nada os seus comportamentos. Você, muçulmano, perante Allah, significa muito. O teu comportamento, você quando insulta o teu irmão, tentando imitar a eles, aqueles são nutridos por quê? Quem dirige a eles? Quem comanda a eles? Nada. Você, muçulmano, quando insulta, toma comportamentos imorais, dói mais, pesa mais perante Allah do que aqueles todos que chamam de porco, insultam, fazem tudo. Você conta mais a tua posição. Oh Aisha, esses judeus, posição deles não conta muito perante Allah. Nós, a nossa posição, os nossos comportamentos, a nossa maneira, pesa muito diante de Allah. Dói mais quando você é insultado com teu próprio pai, com tua própria mãe, com tua própria família, do que todos os outros te insultarem. Quando você não tem próprio apoio da tua comunidade, da tua família, dói mais você passar qualquer situação quando todos esses se distanciam. Muçulmanos, nós olhamos essa situação e dizemos aos muçulmanos: se nós perguntamos aos muçulmanos, se um muçulmano aceitar algum cargo, se um muçulmano deste país, eles são muçulmanos, nós somos moçambicanos, eles também são moçambicanos, mas nós somos muçulmanos. Se qualquer muçulmano aqui dentro deste país aceitar qualquer cargo dentro deste país, torna-se kafir? Torna-se kafir? Se não se torna kafir, então aos nossos comportamentos, vamos encontrar um outro hadith. Hadith foi narrado por Imam Ahmad no seu Mustadrak. Foi narrado por Imam An-Nasa'i no seu Sunan al-Kubra. Foi narrado também por Imam Al-Hakim no seu Mustadrak. Foi narrado por Imam At-Tabarai e outros. Esse hadith é de Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, ou radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma. Sayyidina Abdullah ibn Abbas, ele disse: quando aquele grupo dos khawarijs rebelaram-se, afastaram-se contra Ali, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, esse grupo apoiou Ali muitas das vezes. Esse grupo é o mesmo grupo que antes dizia que Ali é superior do que Abu Bakr, é superior do que Umar, é superior do que Uthman, radiyallahu ta'ala anhum wa arallahum jami'a. Esse grupo, depois de apoiar Ali, tornou Ali, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, como kafir. O mesmo grupo dos Khawarij, ontem eram apoiantes, depois rebelaram-se contra Ali e começaram a achar que Ali, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, era um kafir. Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, disse: quando eu descobri que esse grupo de 6 mil homens havia se concentrado num certo local, eu fui ter com Sayyidina Ali, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, e disse para ele: ya Amir al-Mu'minin, abriz bis salah, la'alli uqallimu ha'ulai al-qawm. O Amir al-Mu'minin, Sayyidina Ali, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, vamos procurar os caminhos da reconciliação. Pode ser que eu consiga convencer, conversar com aquela gente. Sayyidina Ali, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, respondeu: inni akhafu alayka, inni akhafuhum alayka, eu temo que eles te façam algum mal. Sayyidina Ali está a dizer: teme que lhe façam algum mal. Qual é esse mal? Não vá, porque eu temo que você, se falar com eles, se for a falar com eles, vão te fazer algum mal. Essa gente não demora de chamar alguém de kafir. Essa gente não demora de matar alguém. São pessoas que estão dentro do Islam, que estão dentro do Islam, mas com objetivos sempre de condenar, de humilhar, de fazer isso tudo. Vão te chamar kafir, vão te, como chamaram a mim. A mim já sou kafir para eles. Se você for para lá falar com eles, não vão te matar. Ele disse: kalla insha'Allah. Insha'Allah, isso pode não acontecer. Permita que eu vá falar com eles. Quando ele chegou lá,
estava bem vestido, bem apresentado. E eles também repudiaram a apresentação de Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Quer dizer, para eles vestir bem, um muçulmano estar bem apresentado, era sinônimo também de alguma coisa não está bem com esse muçulmano. Sayyidina Abdullah ibn Abbas disse para eles, escutaram bem, eu ji'tukum min indi ashabi Rasulillah. Eu venho ter convosco saindo dos companheiros do mensageiro de Allah. Wafihim ou alihim nazal al-Quran. É com eles que Allah revelou o sagrado al-Quran. E eles melhor percebem o sagrado al-Quran do que vocês. São melhores no esforço pelo din do que vocês. E não encontro ninguém dentre vós, dentre os companheiros de Rasulullah. É a mesma coisa que você pode apanhar hoje. As pessoas que normalmente condenam ou apoiam, procura, normalmente não encontras ninguém dentre os álimos, dentre os sábios. Sempre é assim. Os álimos ficam de um lado, as outras pessoas ficam do outro lado. Os companheiros de Rasulullah ficam de um lado, os outros que não são companheiros, que se acham que percebem melhor do Islã, ficam do outro lado. Por que que os outros se acham que nós temos todos os condimentos no Islã para condenar, chamar kafir, chamar do outro? Sayyidina Abdullah ibn Abbas está a dizer a eles, eu venho deles. E aqui não existe ninguém dentre os companheiros de Rasulullah para lhes dizer que vocês não percebem melhor do que eles. Digam-me lá, o que que Sayyidina Ali fez de errado para vocês o considerarem kafir? É a mesma coisa que está a acontecer hoje. Muçulmanos chamam kafir o outro, chamam porco o outro. Essas pessoas são muçulmanas, mas têm atitude de khawarij. Têm atitude, têm comportamento de khawarij. Eles não se identificam como khawarij, mas o comportamento, aquilo que lhes nutre, aquilo que é a metodologia deles, é de khawarij. Este que Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma está a perguntar a eles, qual é o crime de Ali para vocês considerarem kafir? Eles disseram três. Ele cometeu três crimes. Ele disse, digam-me quais são. Mahunna, quais são? Primeiro, hakkam al-rijal. Ele decidiu nos assuntos de Allah para os homens. Se posicionou aquilo que Allah diz no Coran. In il-hukmu illa lillah. O critério, o juízo pertence a Allah. E ele se tornou como juiz. Enquanto ele não é Allah, enquanto ele, quem julga é Allah. Por que que homem julga o quê? Rei julga o quê? Governante julga o quê? Hoje não tem? Hoje não tem? Tem! Segunda coisa, ele combateu com Sayyidina Muawiyah e os outros. E quando combateu, não tomou ninguém como prisioneiro ou cativo. E nem tomou os seus bens. Aquilo que são os seus espólios. Afinal, a guerra era entre quem? Se era entre muçulmanos, então era haram lutar. Se foi luta em que um grupo tinha que ser kafir, entre Sayyidina Muawiyah, Umm Aisha, radiyallahu ta'ala, Sayyidina Ali. Então, se ele estava a lutar com ele, estava a lutar com quem? Muçulmano entre muçulmano? Então era proibido lutar. Por que que ele lutou? Se eles eram kafirs, então era obrigação dele fazer prisioneiro as pessoas que estavam lá, inclusive Aisha. Essa é a segunda. A terceira qual é? Ele saiu do nome de Amirul Mu'minin. Deixou, apagou o seu nome, o seu título de Amirul Mu'minin. Se ele não é Amirul Mu'minin, então é Amirul Kafirina. Quando você ouve, por exemplo, ser chamado alguém, toma alguma posição, é chamado Abdul Karim, enquanto é Sheikh. Já não é chamado Sheikh Abdul Karim, aqui é chamado Sheikh Abdul Karim. Do outro lado, por exemplo, chama-se Abdul Karim só, simplesmente. E aí as pessoas estão a dizer, se ele ali abdicou desse cargo de Amirul Mu'minin, então se ele abdicou, então ele é Amirul Kafirin. Sayyidina Abdullah ibn Abbas perguntou a eles, é tudo o que vocês tinham a falar? Disseram, tudo isso é o que nós temos contra ele. E ele disse, palavras que eu amo. أرأيتم لو قرأت عليكم من كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم das três coisas que vocês falaram, se eu vos mostrar no Alcorão e na sunna do mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam algo que contraria os vossos posicionamentos, vocês vão de voltar? Serão, vamos voltar sim, não há problema, a gente volta.
Primeiro, vocês dizem, Hakam al-Rijal, no assunto ele tornou, quer dizer, se tornou juiz no assunto que tem a ver com Allah. Eu encontro no Sagrado Al-Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala a ordenar certos assuntos para que sejam julgados com os homens. Vou dar exemplo. O assunto que tem a ver com aqueles que caçam no período de Hajj, Allah subhanahu wa ta'ala ordenou que se tomasse uma pessoa justa para julgar esse assunto. O assunto entre homem e mulher, marido e mulher, quando existe alguma divergência, encontramos Allah subhanahu wa ta'ala dizer, traga um juiz da parte do homem, traga um juiz da parte da mulher, e esse julgue, Allah aceitou o julgamento desses juízes. Agora, será que o julgamento numa reconciliação e o julgamento de Ali, qual é a diferença? Qual é a diferença? Podemos ir à frente? Vamos à frente. Vocês condenam que Sayyidina Ali, radiyallahu ta'ala anhu arda, não fez cativa sua mãe? A pergunta que eu vos faço, vocês fariam de cativa a vossa própria mãe? Se vocês disserem que ela não é nossa mãe, então vocês não são muçulmanos. Se vocês considerarem Aisha como uma mulher qualquer, então significa que vocês estão no meio de se perder. Entre não considerarem ela como vossa mãe ou julgarem ela como uma pessoa qualquer. Nós estamos a julgar uma pessoa como qualquer. Estamos a fazer a mesma coisa como qualquer. Não temos o mesmo respeito, não temos nada. Ok, vamos para frente. Sayyidina Ali, radiyallahu ta'ala anhu arda, a terceira, ele deixou de usar o título de Amir al-Mu'minin. Eu recordo que o vosso profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, no tratado de Hudaybiyah, quando ele mandava Sayyidina Ali para escrever, ele disse, Ya Ali, uktub, haza ma salaha Muhammad, Rasulullah. Oh Ali, escreva. Isto aqui é o acordo que o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, chegou entre ele e o povo de Mecca. Eles disseram, se nós soubéssemos que você é mensageiro de Allah, não teríamos te combatido. O profeta disse para Ali, oh Ali, apaga a parte que está mensageiro de Allah, escreve Muhammad ibn Abdullah. Ali disse, jamais apago mensageiro de Allah. O profeta disse, oh Ali, apaga isso, provavelmente você há de passar por uma situação idêntica à minha. Provavelmente, e Sayyidina Ali negou de apagar a parte onde estava escrita Rasulullah. O profeta veio apagar com as suas próprias mãos e disse, escreva Muhammad, filho de Abdullah. Naquele dia, quando o profeta fez isso, deixou de ser profeta? Deixou de ser profeta? Sayyidina Ali, para uma reconciliação, quando disse, aqui não me tratem como Amirul Mu'minin, deixa de ser Amirul Mu'minin? Quando uma pessoa diz, aqui não me tratem como Sheikh, deixa de ser Sheikh. Perde o título de Sheikh, nós é que damos, é que fazemos isso. Então nós somos entre aqueles que estão no apoio ou aqueles que estão em condenar os seus irmãos. Se nós estamos para condenar, então estamos nos semelhando àqueles que condenam. Por isso que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, unsuru akhaka zaliman ou mazluma, apoie o seu irmão, aquele que sofre injustiça e aquele que também comete injustiça. Como é que vamos apoiar o injustiçado? Nós temos apoio que sabemos. Aquele que comete injustiça, tragam, retenham a ele. E, irmão, dão hikmah, dão aquelas coisas, divertam a ele, isto é haram. Tentam, se tiverem capacidade de lhe tirar. Agora, fazer essa campanha, denegrir a imagem de um sheikh e muçulmanos repassarem essas mensagens e também apoiarem isso, astaghfirullah, astaghfirullah, não façam isso, é proibido no Islam. Wa jazakumullah khair.